Download the code from codegive.com. Link in description. Desenvolva aplique. JavaScript comma crossoft graph party I. Guia introdutorio qu explora comma integrar. Aplicativos JavaScript comma apidu Microsoft graph. Us re enfatiza a importância do Microsoft graph. Na conexão com os servios da Microsoft. Como o Azure Active Directory. Outlook onedrive. Na primeira parte. Os leitores o apresentados os conceitos fundamentais. Como a autêntica o de usuários. E a configura o do ambiente de desenvolvimento. O artigo tambem de discute. A cria o de uma aplica. Ocupod acessor dados do Microsoft 365, destacando a importância de entender os principios de oriza OES permissas necessarias. Al nom disso, enfatiza a necessidade de utilizar bibliotecas como a Microsoft Graph JavaScript, stick para facilitar as interes como APA. O objetivo principal capacitar desenvolvedores a criar aplique qui aproveitam os recursos do Microsoft Graph, promovendo uma melhor integração com os servios da Microsoft.